Tanto eu como o silêncio, duas aves estranhas, para existir com um trabalho, dinheiro, sexo pelas entranhas. Analisando mentiras e falsos ídolos que veneramos, trocamos a relação com a terra por aparência que sonhamos. Sonhos religiosos com o progresso social, com o poder do monstro frito de divertimento industrial. Propagandista mundial, publicidade planetária, palavras ocas, frases feitas desde a escola primária. Sem raiz em absoluto estamos asfixiados, convidados a achar a terra pelo botão, resignados, envenenados pelo sentimento e pela má consciência. É-nos impossível envolver-nos na nossa própria existência, renunciando o discurso corrente e todas as convenções. Realidade sem sonhar, enfrenta a vida com revoluções, estabelecendo ligações, sem medo da mundanidade. A falta de toda a moral é por desgastarmos a humanidade. Fomos feitos para o impossível, de coração bloqueado, como um relógio pendular pelo trabalho angustiado. Esforço assolado, tranquilizante para uma paz anestesiada, fachada de materialismo espiritual controlada. Sou músico, arrisca tudo, pronto a ser verdadeiro, ouso em ser derradeiro, eu próprio como um guerreiro. Sou homem simples, sem dotes e sem carreira que procura, confio no coração que erra, dizendo sim à aventura. História de escravatura, como aprendemos na escola. Bárbaros da idade média não jogavam a bola, ensinam a viver no caos para participar no degredo. O obstáculo não é o medo, mas o medo do medo. Ser guerreiro não é matar, ser violento ou machista, como nos filmes de Hollywood de ação, fogo de vista. É ser realista, experimentando a tristeza e ternura, colhendo a grande valentia na sensível postura. Não existe qualquer limite à nossa exploração. Sempre que sentimos o mundo, tocamos o seu coração. Não precisas de estudos ou dom para aceder à experiência. Essência é a tua confiança de ser humano, excelência. Aprecia as qualidades de todas as coisas e seres. Vês nos pequenos pormenores grandiosos pareceres. Celebra ocasiões, inventa os teus rituais. Ultrapassa o nihilismo, faz sorrir os teus pais. Vive na filosofia, não fales de filosofia como matéria escolar que atrofia em teoria, pois ela não é um jogo de construção pessoal. Ela é aquela que nos liberta da ilusão do real. Aceita não saber tudo, deixando o espírito aberto. Das grades que encaras e julgas não te vão fazer mais perto. Inventa a tua relação com o que vais encontrar. Obstáculos sempre existirão, resta-te nunca renunciar. Devemos desconfiar dos mestres que nos ensinam para subir à fonte que falam e que tanto dominam. Seres fiéis é traí-los, traí-los é seres fiéis. Tragicamente a ruptura inspira os nossos papéis. Se a palavra é verdade, então devemos esquecê-la para a voltar a descobrir numa nova sequela. Precisamos ser indomáveis, pacientes perante o risco. Querer evitar correr risco é girar o mesmo como um disco. É trair a vida, o ensino e a história. A nossa tarefa que compete tem de ser justa na memória. Para amar tens de ser tu próprio, do interior ao exterior. Nunca te negues a ti próprio, não te negues no amor. Enfrenta a desorientação quando te falta equilíbrio. Sem pontos de referência, encontra o teu raciocínio. Põe à prova as tuas sombras e os monstros que te visitam. Ama-te a ti e ao próximo e àqueles que por ti gritam. Se foca, o que é que precisas? Tanto eu como o silêncio, duas aves estranhas, para existir com um trabalho, dinheiro, sexo pelas entranhas. Analisando mentiras e falsos ídolos que veneramos, trocamos a relação com a terra por aparência que sonhamos. Sonhos religiosos com o progresso social, com o poder do monstro frito de divertimento industrial. Propagandista mundial, publicidade planetária, palavras ocas, frases feitas desde a escola primária. Sem raiz em absoluto estamos asfixiados, convidados a achar a terra pelo botão, resignados, envenenados pelo sentimento e pela má consciência. É-nos impossível envolver-nos na nossa própria existência, renunciando o discurso corrente e todas as convenções. Realidade sem sonhar, enfrenta a vida com revoluções, estabelecendo ligações, sem medo da mundanidade. A falta de toda a moral é por desgastarmos a humanidade. Fomos feitos para o impossível, de coração bloqueado, como um relógio pendular pelo trabalho angustiado. Esforço assolado, tranquilizante para uma paz anestesiada, fachada de materialismo espiritual controlada. Sou músico, arrisca tudo, pronto a ser verdadeiro, ouso em ser derradeiro, eu próprio como um guerreiro. Sou homem simples, sem dotes e sem carreira que procura, confio no coração que erra, dizendo sim à aventura. História de escravatura, como aprendemos na escola. Bárbaros da idade média não jogavam a bola, ensinam a viver no caos para participar no degredo. O obstáculo não é o medo,
medo, mas o medo. Ser guerreiro não é matar, ser violento ou machista, como nos filmes de Hollywood de ação, fogo de vista. É ser realista, experimentando a tristeza e ternura, colhendo a grande valentia na sensível postura. Não existe qualquer limite à nossa exploração. Sempre que sentimos o mundo, tocamos o seu coração. Não precisas de estudos ou dom para aceder à experiência. Essência é a tua confiança de ser humano, excelência. Aprecia as qualidades de todas as coisas e seres. Vês nos pequenos pormenores grandiosos pareceres. Celebra ocasiões, inventa os teus rituais. Ultrapassa o nihilismo, faz sorrir os teus pais. Vive na filosofia, não fales de filosofia como matéria escolar que atrofia em teoria. Pois ela não é um jogo de construção pessoal. Ela é aquela que nos liberta da ilusão do real. Aceita não saber tudo, deixando o espírito aberto. Das grades que encaras e julgas não te vão fazer mais perto. Inventa a tua relação com o que vais encontrar. Obstáculos sempre existirão, resta-te nunca renunciar. Devemos desconfiar dos mestres que nos ensinam para subir à fonte que falam e que tanto dominam. Seres fiéis é traí-los é seres fiéis. Tragicamente a ruptura inspira os nossos papéis. Se a palavra é verdade, então devemos esquecê-la para a voltar a descobrir numa nova sequela. Precisamos ser indomáveis, pacientes perante o risco. Querer evitar correr risco é girar o mesmo como um disco. É trair a vida, o ensino e a história. A nossa tarefa que compete tem de ser justa na memória. Para amar tens de ser tu próprio, do interior ao exterior. Nunca te negas a ti próprio, não te negues no amor. Enfrenta a desorientação quando te falta equilíbrio. Sem pontos de referência, encontra o teu raciocínio. Põe à prova as tuas sombras e os monstros que te visitam. Ama-te a ti e ao próximo e àqueles que por ti gritam. Quando a realidade se foca, o que é que precisas? Tanto eu como o silêncio, duas aves estranhas, para existir com um trabalho, dinheiro, sexo pelas entranhas. Analisando mentiras e falsos ídolos que veneramos. Trocamos a relação com a terra por aparência que sonhamos. Sonhos religiosos com o progresso social, com o poder do monstro frito de divertimento industrial. Propagandista mundial, publicidade planetária. Palavras ocas, frases feitas desde a escola primária. Sem raiz em absoluto, estamos asfixiados. Convidados a achar a terra pelo botão, resignados, envenenados pelo sentimento e pela má consciência. É-nos impossível envolver-nos na nossa própria existência, renunciando o discurso corrente e todas as convenções. Realidade sem sonhar, enfrenta a vida de convulsões, estabelecendo ligações, sem medo da mundanidade. A falta de toda a moral é por desgastarmos a humanidade. Fomos feitos para o impossível, de coração bloqueado, como um relógio pendular pelo trabalho angustiado. Esforço assolado, tranquilizante para uma paz anestesiada. Fachada de materialismo espiritual controlada. Sou músico, arrisca tudo, pronto a ser verdadeiro. Ouso em ser derradeiro, eu próprio como um guerreiro. Sou homem simples, sem dotes e sem carreira que procura. Confio no coração que erra, dizendo sim à aventura. História de escravatura, como aprendemos na escola. Bárbaros da idade média não jogavam a bola. Ensinam a viver no caos para participar no degredo. O obstáculo não é o medo, mas o medo. Ser guerreiro não é matar, ser violento ou machista, como nos filmes de Hollywood de ação, fogo de vista. É ser realista, experimentando a tristeza e ternura, colhendo a grande valentia na sensível postura. Não existe qualquer limite à nossa exploração. Sempre que sentimos o mundo, tocamos o seu coração. Não precisas de estudos ou dom para aceder à experiência. Essência é a tua confiança de ser humano, excelência. Aprecia as qualidades de todas as coisas e seres. Vês nos pequenos pormenores grandiosos pareceres. Celebra ocasiões, inventa os teus rituais. Ultrapassa o nihilismo, faz sorrir os teus pais. Vive na filosofia, não fales de filosofia como matéria escolar que atrofia em teoria. Pois ela não é um jogo de construção pessoal. Ela é aquela que nos liberta da ilusão do real. Aceita não saber tudo, deixando o espírito aberto. Das grades que encaras e julgas não te vão fazer mais perto. Inventa a tua relação com o que vais encontrar. Obstáculos sempre existirão, resta-te nunca renunciar.
Devemos desconfiar dos mestres que nos ensinam para subir à fonte que falam e que tanto dominam. Seres fiéis é traí-los é seres fiéis. Tragicamente a ruptura inspira os nossos papéis. Se a palavra é verdade, então devemos esquecê-la para a voltar a descobrir numa nova sequela. Precisamos ser indomáveis, pacientes perante o risco. Querer evitar correr risco é girar o mesmo como um disco. É trair a vida, o ensino e a história. A nossa tarefa que compete tem de ser justa na memória. Para amar tens de ser tu próprio, do interior ao exterior. Nunca te negas a ti próprio, não te negues no amor. Enfrenta a desorientação quando te falta equilíbrio. Sem pontos de referência, encontra o teu raciocínio. Põe à prova as tuas sombras e os monstros que te visitam. Ama-te a ti e ao próximo e àqueles que por ti gritam. Quando a realidade se foca, o que é que precisas? Tanto eu como o silêncio, duas aves estranhas, para existir com um trabalho, dinheiro, sexo pelas entranhas. Analisando mentiras e falsos ídolos que veneramos, trocamos a relação com a terra por aparência que sonhamos. Sonhos religiosos com o progresso social, com o poder do monstro frito de divertimento industrial. Propagandista mundial, publicidade planetária, palavras ocas, frases feitas desde a escola primária. Sem raiz em absoluto estamos asfixiados, convidados a achar a terra pelo botão, resignados, envenenados pelo sentimento e pela má consciência. É-nos impossível envolver-nos na nossa própria existência, renunciando ao discurso corrente e todas as convenções. Realidade sem sonhar, enfrenta a vida de convulsões, estabelecendo ligações, sem medo da mundanidade. A falta de toda a moral é por desgastarmos a humanidade. Fomos feitos para o impossível, de coração bloqueado, como um relógio pendular pelo trabalho angustiado. Esforço assolado, tranquilizante para uma paz anestesiada. Fachada de materialismo espiritual controlada. Sou músico, arrisca tudo, pronto a ser verdadeiro. Ouso em ser derradeiro, eu próprio como um guerreiro. Sou homem simples, sem dotes e sem carreira que procura. Confio no coração que erra, dizendo sim à aventura. História de escravatura, como aprendemos na escola. Bárbaros da idade média não jogavam a bola. Ensinam a viver no caos para participar no degredo. O obstáculo não é o medo, mas o medo do medo. Ser guerreiro não é matar, ser violento ou machista, como nos filmes de Hollywood de ação, fogo de vista. É ser realista, experimentando a tristeza e ternura, colhendo a grande valentia na sensível postura. Não existe qualquer limite à nossa exploração. Sempre que sentimos o mundo, tocamos o seu coração. Não precisas de estudos ou dom para aceder à experiência. Essência é a tua confiança de ser humano, excelência. Aprecia as qualidades de todas as coisas e seres. Vês nos pequenos pormenores grandiosos pareceres. Celebra ocasiões, inventa os teus rituais. Ultrapassa o nihilismo, faz sorrir os teus pais. Vive na filosofia, não fales de filosofia como matéria escolar que atrofia em teoria. Pois ela não é um jogo de construção pessoal. Ela é aquela que nos liberta da ilusão do real. Aceita não saber tudo, deixando o espírito aberto. Das grades que encaras e julgas não te vão fazer mais perto. Inventa a tua relação com o que vais encontrar. Obstáculos sempre existirão, resta-te nunca renunciar. Devemos desconfiar dos mestres que nos ensinam para subir à fonte que falam e que tanto dominam. Seres fiéis é traí-los é seres fiéis. Tragicamente a ruptura inspira os nossos papéis. Se a palavra é verdade, então devemos esquecê-la para a voltar a descobrir numa nova sequela. Precisamos ser indomáveis, pacientes perante o risco. Querer evitar correr risco é girar o mesmo como um disco. É trair a vida, o ensino e a história. A nossa tarefa que compete tem de ser justa na memória. Para amar tens de ser tu próprio, do interior ao exterior. Nunca te negas a ti próprio, não te negues no amor. Enfrenta a desorientação quando te falta equilíbrio. Sem pontos de referência, encontra o teu raciocínio. Põe à prova as tuas sombras e os monstros que te visitam. Ama-te a ti e ao próximo e àqueles que por ti gritam. Quando a realidade se foca, o que é que precisas?
Tanto eu como o silêncio, duas aves estranhas, para existir com um trabalho, dinheiro, sexo pelas entranhas. Analisando mentiras e falsos ídolos que veneramos, trocamos a relação com a terra por aparência que sonhamos. Sonhos religiosos com o progresso social, com o poder do monstro frito de divertimento industrial. Propagandista mundial, publicidade planetária, palavras ocas, frases feitas desde a escola primária. Sem raiz em absoluto estamos asfixiados, convidados a achar a terra pelo botão, resignados, envenenados pelo sentimento e pela má consciência. É-nos impossível envolver-nos na nossa própria existência, renunciando o discurso corrente e todas as convenções. Realidade sem sonhar, enfrenta a vida de convulsões, estabelecendo ligações, sem medo da mundanidade. A falta de toda a moral é por desgastarmos a humanidade. Fomos feitos para o impossível, de coração bloqueado, como um relógio pendular pelo trabalho angustiado. Esforço assolado, tranquilizante para uma paz anestesiada, fachada de materialismo espiritual controlada. Sou músico que arrisca tudo, pronto a ser verdadeiro, ouso em ser derradeiro, eu próprio como um guerreiro. Sou homem simples, sem dotes e sem carreira que procura, confio no coração que erra, dizendo sim à aventura. História de escravatura, como aprendemos na escola. Bárbaros da idade média não jogavam a bola, ensinam a viver no caos para participar no degredo. O obstáculo não é o medo, mas o medo do medo. Ser guerreiro não é matar, ser violento ou machista, como nos filmes de Hollywood de ação, fogo de vista. É ser realista, experimentando a tristeza e ternura, colhendo a grande valentia na sensível postura. Não existe qualquer limite à nossa exploração. Sempre que sentimos o mundo, tocamos o seu coração. Não precisas de estudos ou dom para aceder à experiência. Essência é a tua confiança de ser humano, excelência. Aprecia as qualidades de todas as coisas e seres. Vês nos pequenos pormenores grandiosos pareceres. Celebra ocasiões, inventa os teus rituais. Ultrapassa o nihilismo, faz sorrir os teus pais. Vive na filosofia, não fales de filosofia como matéria escolar que atrofia em teoria. Pois ela não é um jogo de construção pessoal, ela é aquela que nos liberta da ilusão do real. Aceita não saber tudo, deixando o espírito aberto. Das grades que encaras e julgas não te vão fazer mais perto. Inventa a tua relação com o que vais encontrar. Obstáculos sempre existirão, resta-te nunca renunciar. Devemos desconfiar dos mestres que nos ensinam para subir à fonte que falam e que tanto dominam. Seres fiéis é traí-los, traí-los é seres fiéis. Tragicamente a ruptura inspira os nossos papéis. Se a palavra é verdade, então devemos esquecê-la para voltar a descobrir numa nova sequela. Precisamos ser indomáveis, pacientes perante o risco. Querer evitar correr risco é girar o mesmo como um disco. É trair a vida, o ensino e a história. A nossa tarefa que compete tem de ser justa na memória. Para amar tens de ser tu próprio, do interior ao exterior. Nunca te negues a ti próprio, não te negues no amor. Enfrenta a desorientação quando te falta equilíbrio. Sem pontos de referência, encontra o teu raciocínio. Põe à prova as tuas sombras e os monstros que te visitam. Ama-te a ti e ao próximo e àqueles que por ti gritam. Se foca, o que é que precisas? Tanto eu como o silêncio, duas aves estranhas, para existir com um trabalho, dinheiro, sexo pelas entranhas. Analisando mentiras e falsos ídolos que veneramos, trocamos a relação com a terra por aparência que sonhamos. Sonhos religiosos com o progresso social, com o poder do monstro frito de divertimento industrial. Propagandista mundial, publicidade planetária, palavras ocas, frases feitas desde a escola primária. Sem raiz em absoluto estamos asfixiados, convidados a achar a terra pelo botão, resignados, envenenados pelo sentimento e pela má consciência. É-nos impossível envolver-nos na nossa própria existência, renunciando o discurso corrente e todas as convenções. Realidade sem sonhar, enfrenta a vida de convulsões, estabelecendo ligações, sem medo da mundanidade. A falta de toda a moral é por desgastarmos a humanidade. Fomos feitos para o impossível, de coração bloqueado, como um relógio pendular pelo trabalho angustiado. Esforço assolado, tranquilizante para uma paz anestesiada, fachada de materialismo espiritual controlada. Sou músico que arrisca tudo, pronto a ser verdadeiro, ouso em ser derradeiro, eu próprio como um guerreiro. Sou homem simples, sem dotes e sem carreira que procura, confio no coração que erra, dizendo sim à aventura. História de escravatura, como aprendemos na escola. Bárbaros da idade média não jogavam a bola, ensinam a viver no caos para participar no degredo. O obstáculo não é o medo, mas o medo do medo. Ser guerreiro não é matar, ser violento ou machista, como nos filmes de Hollywood de ação, fogo de vista. É ser realista, experimentando a tristeza e ternura, colhendo a grande valentia
e na sensível postura. Não existe qualquer limite à nossa exploração. Sempre que sentimos o mundo, tocamos o seu coração. Não precisas de estudos ou dom para aceder à experiência. Essência é a tua confiança de ser humano, excelência. Aprecia as qualidades de todas as coisas e seres. Vês nos pequenos pormenores grandiosos pareceres. Celebra ocasiões, inventa os teus rituais. Ultrapassa o nihilismo, faz sorrir os teus pais. Vive na filosofia, não fales de filosofia como matéria escolar que atrofia em teoria. Pois ela não é um jogo de construção pessoal. Ela é aquela que nos liberta da ilusão do real. Aceita não saber tudo, deixando o espírito aberto. Das grades que encaras e julgas não te vão fazer mais perto. Inventa a tua relação com o que vais encontrar. Obstáculos sempre existirão, resta-te nunca renunciar. Devemos desconfiar dos mestres que nos ensinam para subir à fonte que falam e que tanto dominam. Seres fiéis é traí-los é seres fiéis. Tragicamente a ruptura inspira os nossos papéis. Se a palavra é verdade, então devemos esquecê-la para a voltar a descobrir numa nova sequela. Precisamos ser indomáveis, pacientes perante o risco. Querer evitar correr risco é girar o mesmo como um disco. É trair a vida, o ensino e a história. A nossa tarefa que compete tem de ser justa na memória. Para amar tens de ser tu próprio, do interior ao exterior. Nunca te negas a ti próprio, não te negues no amor. Enfrenta a desorientação quando te falta equilíbrio. Sem pontos de referência, encontra o teu raciocínio. Põe à prova as tuas sombras e os monstros que te visitam. Ama-te a ti e ao próximo e àqueles que por ti gritam.